Senhoras e senhores, está no ar a MTG. E agora, com vocês, 15 segundos com Marcelo Aguinê. Beleza? Bom, galera, acabei de receber um e-mail falando que o Cauã e a Grazi se separaram. E por isso eu vou começar agora com o Cauã pra saber se essa história realmente é verdadeira. Cauã, é verdade que você se separou da Grazi por causa da Isis Valverde? Cara, E agora, na MTG, as notícias que você não pode dormir sem saber. Apresentando Jumento Ribeiro. E Dani Calabresa. Os macacos, os terráqueos, os Godzillas também. E olha só. Funcionário dos Correios tem o carro apreendido pela polícia. Tem o carro apreendido porque estavam dirigindo sem carta. É. Pela primeira vez, um pássaro tirou o título de eleitor. A gaivota. Nossa senhora. Gaivota. Humorista carioca do Pânico compra remédio para fazer crescer cabelo, só que fica com o sovaco cabeludo. Transformação. A mãe do Edu muda o penteado, foto dela como ela estava antes. Ó. Pegarei. E põe agora uma foto de como ela ficou. Como é que Pug fala, Jumento? Pug fala assim, ó. Para, cara. Após invadir o Instituto Royal, manifestantes confessam ter levado os Beagles pra casa. E eu também confesso, Dani Calabresa. O que é que você Eu confessa? Tenho um Beagle também. Não. Eu tenho um. Coitado do eu Beagle. Eu também tenho um lá na casa. Então. Posso ler? Aqui, meu Beagle. E agora, os 10 vídeos mais votados da semana. Top 10. Porque não dá, meu. 10 é muito caro. Top 3. Com Penélope Idosa. Olha o que esse cara fez no banheiro. E quem também está bem é ela, a menina que se atrapalha na hora da vingança. Confira aí. Takian, 2013. Sit here and be normal, but... Quem sobe duas posições essa semana e você não pode perder é o vídeo do Mãozão. Smack him! E esse foi mais um Top 10. Até a próxima semana. E agora, na MTG, o quadro em que todo mundo beija na boca. Beija sapo. Tá aqui a minha princesa. Ô, não é esse sapo de pelúcia, não. Tem outro sapo aí pra você beijar. Sapo? Que sapo? Tá entrando aí, ó. Hã? Sapo de verdade. Não, vocês estão loucos, cara. Não vou fazer isso aí, não. Fala aí, se fosse você, beijaria, porque você não sabe o que o poderoso fez no quadro dele pra... Pô, meu, por que o IE não faz essas coisas, né, meu? Selinho. Selinho do. Pode ser o selinho? Deixa eu ver, mostra aí. Ó, já vai mijar aqui, ó. Não pode ser a Sato, não? Pode, se for deputado, se for... Dois, três. Que nojo. Respeitável público, a MTG orgulhosamente apresenta os piores vídeos do mundo com ele, Jatos Mion. Ixi, uma rodadinha aqui, ó, mais embaixo. Ixi, ai, gostoso. Ô, sai daqui, mano.
Senhoras e senhores, cheguei, bonecaça no mundo. Ah, tá louco, mano. Se prepara, porque agora você vai ver um bagulho muito vergonhoso, cabuloso, tomado no girai. É ou não é, Mionzinho? É isso aí, mano. Ó, dá só uma olhada. Cena clássica do antigo seriado Sandy Júnior, exibida no final dos anos 90. Os alunos do colégio se reúnem para fazer um acampamento, ô burro. Você que escreveu essa merda aí? Todo mundo monta no busão e olha só quem aparece. Solta. Dá só uma olhada, o busão vai sair agora. Olha só quem aparece aqui, ó. Para, para! Olha só a cara desse mané, ó. Olha só o óculos dele, ó. Óculos de nerd. O cara vai todo engomadinho pra escola, meu. Todo frufruzinho, mó cara de virgão. Vai, vai, solta. Dá só uma olhada quem é que vai aparecer de novo agora. Aqui, ó. Para, para! Ele de novo, meu. O cara anda de busão com a cabeça pra fora, meu Deus. Acho que o Brasil brinca com o rádio pra ele. Tá louco. Mano, olha só o tamanho do pescoço dessa anta aqui, ó. Que isso? Que isso aí, meu Deus? O avestruz? É pescoço de avestruz. Tá com essa boca aberta aqui, o tanto de ar que esse maluco, esse mané tá engolindo. Pra mim, na boa, meu, esse maluco tá muito feliz pra quem pega busão todo dia. Esse maluco não é correria igual a nós, não. Esse maluco aqui é o maior playboy, meu. Eu quero ver esse maluco pegar busão lá nos terminal, tudo cabuloso, tudo estrumbado, 5 horas da manhã, todo mundo tá assim, ó. Todo mundo aqui, ó, você tem que fazer assim, ó. Trancar assim, ó, o furico assim, ó, pra ninguém te encoxar, mano. O busão chega no meio do mato e para. Aí todo mundo desce e olha só o que essa mula fala. Vamos lá com o Max, a gente ajuda ele a carregar os mantimentos. A companhia eu vou adorar, mas o cavaleiro sou eu. Que isso, meu? O cara fala assim, ó, a companhia eu vou adorar. A companhia eu vou adorar, mas o cavaleiro sou eu. Você acha, mano, que isso é frágil pra você dizer pra umas minas? Se umas minas dessa cola na gente, o que a gente fala pra elas, meu Deus? É aqui, mano, no High to Fly. E pá. Pô, a gente já dá um peladão ali mesmo nas minas, mano. Daí depois ele manda assim, ó, ele manda assim uma frase do He-Man, porque eu tenho a força. Modestamente, eu tenho a força. Tem que aplaudir esse cara. Momento vergonha alheia. Hashtag constrangimento. Meu, o que faz uma pessoa dessa aceitar um papel de otário como esse? É dinheiro, meu Deus? Ah, é fama. E pegar mulher. Eu acho que pegar mulher não, porque nessa época aí, meu, os caras não pegavam ninguém. Uma cara de coitado. Você acha que a Suzana Vieira pegaria esse mané aí? Não, né? Mas nem por dó ela pegaria, meu. Tá louco, meu. Vambora, dá meu. Pega lá a minha vitamina lá. Vambora que hoje é a lamba aeróbica. E essa foi a MTG. Será que a MTG vai acabar? Será que semana que vem teremos a nova MTG? Isso só depende de você. Acesse www.skol.com.br/pânico e vote na MTG. Muito bem.